Muito boa tarde, gurizada. Então é o seguinte, tô aqui fazendo uma das operações que eu mais gosto de fazer, que é a do chá do dia, tá? Ela deu... É baseado neste candle aqui, onde eu tô com o mouse em cima, tá? É o candle de referência. Ele deu um sinal de venda aqui, claro. Eu entrei, então, vendendo 10 contratos aqui nesta linhazinha vermelha aqui, ó. A gente tá mostrando. Com objetivo aqui nos 97.885, certo? Queria mostrar para vocês como é simples essa operação. E é uma das que eu mais gosto de fazer. É a operação mais tranquila. É a, para mim, no meu ponto de vista, é as do chá do dia. São as mais confiáveis e mais tranquilas. Vamos ver então, a operaçãozinha tá indo ali, né? Tá indo para o lado que eu gostaria que ela fosse. Agora parou de ir, agora está indo para o lado que eu não gostaria que ela fosse, mas eu confio muito nesse método aqui, acho bem legal. Vamos aguardar e vamos ver o que, que acontece então, certo? Puxa vida, agora foi para o lado totalmente contrário. Eu vou até vender aqui mais um contratinho, porque eu gostei do preço que está agora, né? Digamos que subiu um pouco. Gostei porque ficou em oferta, digamos assim. Vou até vender mais um. Muito bem. Agora fiquei com 12 vendidos, tá? E vamos ver o que, que acontece. Vou dar uma pausinha no vídeo aqui para ele não ficar muito longo, porque ele não, a operação não está indo para o lado que eu quero. Então vai dar um vídeo meio longo. Vou dar uma pausinha e já voltamos. Segura aí. Muito bem, gurizada, a operação estava se ensaiando agora a dar certo. Eu vendi então no total de 15, tá? Estou vendido em 15 e não 10 como no início da operação, porque eu confiei muito mais nela quando ela foi um pouquinho para cima e depois retornou. Vamos aumentar aqui então, para que a gente possa estar vendo melhor aqui a operação. Vamos, porcaria de ferramenta. Aê, agora sim. Vamos agora aumentar aqui a nossa tela. A gente poder estar vendo toda a operação aqui. Puxa, agora de novo ela foi para o lado que eu não gostaria que ela fosse, né? Mas tudo bem. Faz parte da operação. Vamos ver o que, que acontece então. Operação vendendo de novo. Se ensaiando. Que a recém ela tá na zona de rompimento, na zona de entrada, no caso, né? Mas tá bom, já vai dar uns bons cruzeiros já. Ela batendo ali. Vamos ver o que que acontece. E é uma operação, pelo que ela tá me mostrando até agora, se ela der errado, o prejuízo seria extremamente pequeno. Por isso que eu gosto muito dessas operações do chá do dia. Vamos ver se ela vai lá. Uma briga enorme, né, entre compradores e vendedores. O pessoal não acha um sentido, né? Não acha uma definição para um caminho. Mas vamos lá, seguimos em frente. Agora voltou para o meio de novo. Então vou ter que dar outra pausa no vídeo, porque senão vai ficar meio grande. Ameaçou aqui, mas não foi. Segura aí.
Muito bem, gurizada. Agora ela fez umas ameaças mais fortes ali. Ela sofreu algumas agressões no book. Vamos ver se agora ela vai ou não. Vamos lá. Muito bem, gurizada. De novo ameaçou e não foi. Vamos dar mais uma pausinha e já voltamos. Segura aí. Muito bem, gurizada. Tá ameaçando de novo. Vamos ver se vai lá então agora. Vamos amplificar isso aqui.
Quase lá, gurizada, na cara do gol. Mas geralmente na cara do gol volta, né? Aí, ó. Pegou! Muito bem, então tá lá. 927 no bolso. Mais uma operação do chá do dia que deu certo. Tá? E... Ai, vamos dar um check na música aqui, senão a gente não consegue se... Mais uma operaçãozinha que deu certo. Eu adoro essas operações do chá do dia aí. As que eu mais ganho dinheiro e que são, pra mim, no meu ponto de vista, as mais assertivas. É, há pouco uma pessoa fez lá no YouTube um comentário perguntando se estas operações que eu gravo aqui são o mesmo método que eu vendo. Sim, eu opero só no método pelo qual outras pessoas que me compraram também operam. Eu opero para mim ver se está funcionando tudo direitinho. Tá avisado, esperto e ajudado, e até o próximo vídeo. Vamos nessa, um grande abraço!